Olá amigos do Facebook, estou aqui em Piquerobi, adentrando a área rural da cidade vizinha aqui. Nesse lugar, nesse caminho aqui à esquerda, tem um espelho d'água, um olho d'água chamado Pocinha. É onde o pessoal de Piquerobi vem tomar banho no verão. Tem umas quedinhas d'água, tipo, lembrando umas cachoeiras. O caminho aqui é bem íngreme, tem umas descidas. E hoje, em homenagem ao amigo Wagner Vergani, que me indicou esse itinerário, e também ao amigo chamado Pedro, que me passou umas dicas de iluminação para vídeos caseiros, para os vídeos das resenhas literárias. Vou procurar seguir as dicas aí. Obrigado, Pedro. Em homenagem principalmente ao Pedro, que é fã da Pitty, eu vou tocar aí uma música que fala sobre escravidão do ser humano com relação à tecnologia e consumismo. Falou o cara que tá com uma GoPro no peito, mas vamos lá. Admirável chip novo Pitty, vem comigo. Configurou. Aonde estão meus olhos de robô? Eu não sabia, eu não tinha percebido. Eu sempre achei que era vivo. Parafuso e fluido em lugar de articulação. Até achava que aqui batia o coração. Nada é orgânico, é tudo programado. E eu achando que tinha me libertado. Mas lá vem eles novamente, eu sei o que vão fazer: instalar o sistema.